Oi, gente, bom dia, tudo bem com vocês? Começando mais um vídeo aqui no canal. Hoje é uma sexta-feira, agora são 9 horas da manhã. Eita, que eu tô comendo cabelo. Agora são 9 horas da manhã e hoje eu acordei cedo, gente. Acordei umas 7h30, 8 horas, mais ou menos, porque meu sogro tá aqui em casa, então todo mundo acordou cedo. Eu não ia ficar na cama até tarde, né, gente? Então também acordei cedo e a gente já tomou café. Meu sogro saiu com o Diogo, acho que eles foram lá no supermercado, já que eles estão de volta. E meu sogro veio conhecer aqui a nossa casa, né? Que ele não tinha vindo ainda, não tinha vindo aqui conhecer, né? Só por vídeo mesmo, por foto que ele tinha visto. Então ele dormiu aqui de ontem pra hoje. E quando ele chegar aqui eu mostro pra vocês, tá? Gente, esse almoço no fogão a lenha aí, do começo do vídeo, na verdade foi de ontem. Ontem eu falei assim, ah, hoje vai ser um dia super produtivo, vou fazer muita coisa. Acabou que a gente fez almoço no fogão a lenha, a gente almoçou, tava muito gostoso, simples, mas tava bem gostoso. E depois eu não gravei nada pra vocês, gente. Por isso que eu falei, não, vou emendar um vídeo no outro, porque eu não posso perder o vídeo do fogão a lenha, porque ficou muito bom, gente. Eu amei aquela comida, tava muito gostosa. E outro dia eu gravo pra vocês, né? Se vocês quiserem, o passo a passo mesmo, a gente acendendo o fogão a lenha, fazendo a comida, desde o comecinho, tá bom? E hoje eu vou gravar meu dia pra vocês. Hoje o dia tá bem friozinho, né? Dá pra ver que eu tô de duas blusas. Mas já tá começando a nascer um solzinho aqui, apareceu um sol. Ele tá meio tímido ainda, mas já ele chega com tudo. E ontem tava chovendo aqui também na minha cidade, aí deu mais preguicinha ainda, sabe? Então, vocês já viram, né, gente? Eu tenho muita roupa pra dobrar e guardar. Depois eu mostro pra vocês. Eu lavei bastante roupa essa semana, depois eu vou colocar tudo ali em cima da cama. E vou guardar tudo no guarda-roupa. A Nininha tá aqui. Tá só eu e ela aqui agora, gente. A gente já tomou café, né, como eu falei pra vocês. E hoje é sexta-feira, gente, tô muito feliz, porque hoje eu completo 12 semanas de gestação. Eu não, né? O bebê completa 12 semanas, que tá aqui na minha barriga. Então hoje eu finalizei os 3 meses, né, de gestação. Então eu estou muito feliz, muito contente. E não vejo a hora de chegar terça-feira, né, que a gente vai fazer o segundo ultrassom. E também eu vou gravar pra vocês, se vocês quiserem ver. Tá joia? E é isso, gente. Bora lá acompanhar meu vídeo de hoje, meu dia de hoje, meu vídeo de hoje. E se você já gosta desse tipo de vídeo, de rotina de dona de casa, já deixa seu like, se inscreve aqui embaixo, ativa o sininho pra você receber todo dia que eu postar vídeo, notificação aí no seu celular, tá bom? Eu posto vídeos de segunda a sexta. Gente, quando dá, eu posto meio dia e meio, né, que é o meu horário, assim, certo. Mas quando eu não consigo, igual hoje, sexta-feira, né, tô gravando vídeo pra postar hoje ainda. Então hoje eu vou postar 6h30. Esses dois horários que eu costumo, 12h30 ou 6h30. E eu sempre tô avisando o horário nos vídeos também lá no meu Instagram, que inclusive eu tô deixando passando aqui, ó, pra vocês irem lá me seguir. E também tem um link na descrição aqui do vídeo. Lá eu consigo aparecer toda hora, todo dia, que lá não precisa de edição, né? Eu já gravo, já posto lá. Enfim, então bora pro vídeo, gente. Já tomei meu café da manhã, né? Como falei pra vocês. Agora eu peguei uma frutinha pra comer, melancia, gente, uma das minhas frutas preferidas. Eu amo melancia. Nossa, olha a Nina ali na cama, tomando banho. Eu amo melancia. Abacaxi também, nossa, eu amo. E desde quando eu descobri que eu tava grávida, eu não comi mais melancia, vocês acreditam? Eu esqueci da coitada. Aí ontem o Diogo comprou, e agora eu vou aqui matar a minha vontade de comer melancia. Muito bom, né? Olha isso, gente, quanta roupa. Quanta roupa. Já tem algumas dobradas, né, que eu tinha dobrado, só falta guardar. E essas daqui o Diogo acabou de recolher do varal. Eu ia recolher, né? Só que como ele tá acendendo fogão a lenha agora, já recolheu rapidinho pra não ficar cheirando fumaça, né? Então agora eu vou guardar. Vou dobrar essa daqui primeiro rapidinho pra não amassar, né? Porque eu gosto de fazer assim, gente. Eu não passo roupa. Do jeito que eu tiro do varal, eu já dobro, que aí não amassa. Dobro e passo a mão assim, né? Fica lisinho. Aí nem precisa passar. Aí depois eu já vou guardando todo o resto. Amei. Tô gravando aqui também. O Diogo acabou de colocar os pendentes aqui, gente. Lembra que lá na roça a gente tinha? Aí a gente guardou, né? E agora tá aqui. Ficou lindo. Chique, né? Ó. E
aí a lâmpada maior colocou lá no final, porque lá que é mais escuro, né? Ficou bem clarinho agora, hein? Ficou. Nossa, que bacana. E agora, gente, olha quanta louça que eu tenho pra lavar. Isso aqui, isso aqui, isso aqui, isso aqui. Cuidado, meu amor. E eu vou lá fazer a mosqueteira, então, tá bom? Pronto, gente, eu lavei toda a louça. Olha isso. Quanta coisa. Tem mais coisa aqui debaixo ainda, ó. Um monte de prato. E eu lavei louça e tomei banho também, porque olha aqui. A sujeira não, né? A molhadeira que eu fiquei. Fiquei tudo molhado, de tanto lavar a louça aqui. Ai, quase caiu o celular. E agora, o que a gente tá fazendo? Almoço, né? Aqui, gente, tá um pouquinho de bagunça, mas a gente tá mais focado no almoço agora, né, amor? Eu tô ficando da alho agora. Feijão com molinho, olha. O jogo vai descascar o alho pra refogar o feijão. O arroz, né? Vou fazer carne também. Olha, gente, feijão demorou, viu, pra cozinhar, porque esse feijão tá muito duro. Mas olha, ficou bom. A gente tá fazendo a comida mais aqui no fogão além agora, porque, né, mais prático, mais gostoso, compensa mais também. E arroz, aliás, feijão já vai refogar, agora eu vou pegar as coisas pra fazer arroz, pra fritar a carne, né, amor? Sim. E pra fazer o repolho também. Coloquei o aventalzinho aqui, né, gente? Tô fazendo arroz aqui agora, ó, feijão já cozinhou, agora eu vou refogar o arroz aqui no alho. Delícia. A Tati tá fazendo. Ah, seu Paulo. Aí, ó, nós dois gravando, hein, gente? Dois, é. Vlog do vlog. Aí, ó. Um fogão de lenha. Viu? Fazendo um almocinho pra nós. Vamos ver se vai ficar bom, né? Aí, gente, eu não sei se eu falei pra vocês, mas eu pretendo fazer repolho refogado também. E com cebola, tomate, sabe? Arroz, feijão, né? E bife. O bife já temperei. Então, tô aqui fazendo. Almoço simples, né? Simples, mas só de ter bife já não é simples, né, amor? Nossa, o preço da carne, gente, não. Mas já abaixou um pouquinho, não sei aí na região de vocês. Aqui tava muito mais caro, tipo assim, abaixou bem pouquinho. Ainda continua, né? Um precinho maior, mas... Tá bom, né? É, mas tá bom, claro, nossa. Aí eu tô aqui refogando o alho pra fazer o arroz. Deixa eu mostrar pra vocês. Refogando. Tem bastante fogo, ó. Dá pra ver ali, né? Pela beirinha. É, agora tá mexendo, né, mãe? Aham. Uhum. Devagarzinho, tá aprendendo a mexer, né? Ah, mas é jeito, né? Já que é pouco, já acostuma. Pra agilizar aqui, gente, vou fazer o repolho aqui no fogão mesmo. Porque lá no fogão a lenha só tem três bocas, né? Uma tá fazendo feijão, outra carne e outro arroz. Eu vou fazer o repolho aqui, ó. Cortei um tomate inteiro. Com semente e tudo, picadinho, ó, coloquei aqui meia cebola e um pouquinho de óleo, né, pra poder refogar. Aí tá vendo que o tomate já tá dando uma murchadinha? Eu gosto de deixar bastante tempo aqui, porque o repolho depois eu coloco só pra dar um sustinho nele, tá? O repolho eu gosto dele mais crocante, então o repolho não deixa muito refogado, não. Aí depois que refogar bastante aqui, né, eu vou colocar o alho também, o sal. E aí por último eu coloco o repolho. Eu até falei pro Diogo, né, pra dar uma corzinha, eu ia colocar o colorau. Eu achei melhor colocar o tomate, que aí além de dar uma cor, já fica mais saudável também, né? Enfim, gente, olha como que ficou. Nossa, tá muito gostoso, acabei de experimentar. Aí deixei refogar bem, né, os leguminhos aqui, que tava... Legume não, tomate e cebola. Aí coloquei o alho e já joguei o repolho, né, pro alho não fritar muito. E o repolho rapidinho, gente, ele dá uma murchadinha. Ele ficou assim, ó. O que você achou, amor? Nossa, amor, que delícia. Eu amo repolho desse jeito. Eu também amo. E falando em amar, te amo. O que você acha da gente aproveitar aquele forno pra gente assar alguma coisa naquele forno? Um bolo. O que você Mas acha? Até fazer o bolo, amor, tô com muita fome. E agora, o que vai fazer? As pão de queijo de novo. Gente, ontem a gente assou pão de queijo depois do almoço. Tinha 5 pão de queijo. Você acredita que depois do almoço eu já comi os pão de queijo? Nem se eu fiquei tarde, cheia. Tarde, né? Uhum, fiquei cheia até a hora da janta. Você viu aquela hora que você falou que era pra adiantar? Eu nem tava aguentando. Eu não aguentei comer, ela aguentou comer tudo. Eu aguentei, porque eu aguentei. Tem que ver o jeito que tá aqui o fogão a lenha, né? Que posso, o Diogo tá... Posso mostrar? Pode. Olha que coisa linda, gente. Meu Deus, que delícia. Pega por cima pra ver a coisinha, pessoal. Aí, entender. Olha isso. Tem que dar um zoom, senão fica tudo embaçado a tela. Olha isso, gente. Olha a carninha. Oi, gente. Uma delícia, e o arroz. Né? Deixa eu ver se tem água por baixo. Então, é isso que eu tô querendo saber. Oh, até secou a água, mas ele tá bom já, ó. Gente, esse arroz aqui é muito bom. Saboroso, chama, né? É, ele fica pronto muito rápido, ele cresce bastante, né? Uhum. É, o arroz pode até tampar
A boquinha dele, deixar ele... Não, pode deixar ali em cima mesmo, sabe? Mas queima, eu acho, hein? Será? É. Ah, eu acho que não queima, não. O fogo não tá tão alto assim, amor. Ah, vê aí, mas o arroz já tá bom, viu? Já pode tirar. O bife também já ficou pronto, ó. Colocamos cebola aqui em cima pra ficar mais suculento ainda, né? Olha que bife bonito, gente. Que carne que é essa aqui, amor, que você comprou? Outro filé. Ai, fumaça. Olha isso, delícia. O feijão já tá pronto, né? Igual o Diogo mostrou. E o arroz também já está pronto. E eu não lembro se eu mostrei o repolho depois que eu coloquei a cebolinha nele. Então esse vai ser o nosso almoço de hoje. Agora é 12:30. E agora o Diogo fazer suco, né, vida? Suco de limão, limonada pura. Delícia. Ai, cadê o leite que você pegou? Ai, seu pai, na verdade, né? Hoje o pai do Diogo foi ali na estrada, ó. Pegou o leite que o leiteiro passou. Mais tarde a gente vai ferver ele pra guardar na geladeira já fervidinho. Graças a Deus, gente, já almoçamos. Tava muito, mas muito bom mesmo. O Diogo fez... Falando de mim, é? O Diogo fez suco de limão, então ficou top demais. E olha o que ele vai fazer agora, gente. Vai fazer a moldura aqui na janela e vai colocar a tela, né, mosquiteiro, pros bichinhos não entrar. A medida ficou perfeita. Nossa, amor, certinho mesmo. Dá pra só ver. Aí. É assim, eu vou colocar na parede, ó. Vou colocar aqui, ó. Ai, minha mão, Diogo do céu. Que dor. É, deu barulho aqui. Por quê? Tem que cortar um pouquinho pra ficar dentro do outro. Nossa, é mesmo. Entendeu? Ó, é melhor sobrar do que faltar, sim, né? Você é de boa. Pra sobrar um pouquinho mesmo. E, gente, já vou finalizando o vídeo por aqui, porque esse vídeo, como eu falei, né, hoje é sexta-feira. E eu vou postar ele hoje ainda, 6:30. Então agora deve ser umas 14h, mais ou menos. Daqui a pouco vou arrumar a cozinha. E já vou editar o vídeo, né? Já pra ficar prontinho pra vocês, tá bom? Então é isso. Grande beijo, gente. Fica com Deus. Até o próximo vídeo. E é isso. Tchau.